O casamento é um laço de amor, um laço que deve ser como um abraço, não apertado como um nó, mas firme o suficiente para não se desfazer com o vento. O casamento deve ser feito de amor, de respeito e admiração. Deve sobreviver ao fim da paixão, a tormentas e qualquer tipo de tentação. O casamento deve ser feito de amor, de respeito e admiração. Deve sobreviver ao fim da paixão, a tormentas e qualquer tipo de tentação. Num casamento, deve haver diálogo, não discussão. O importante não é saber quem tem razão, mas encontrar um consenso. O casamento é apenas o começo, um laço de amor que pode guardar um presente maravilhoso para o futuro. Hoje eu apresento um top 15 perfumes de nicho para o casamento, homens. Senhoras e senhores, bem-vindo ao meu canal O Apotecário, seu canal exclusivo de resenhas da perfumaria de nicho, indie e alto luxo. Bem-vindo ao meu clube, bem-vindo ao nosso clube, bem-vindo ao topo da perfumaria. Se você quer saber tudo sobre a perfumaria de nicho, resenhas, indicações, tops, você tem que se inscrever no meu canal. O canal O Apotecário é o único canal específico da perfumaria de nicho no Brasil. Então se inscreva no canal e, se gostar do vídeo, deixe o seu like. Também mando um convite lá no meu grupo do Facebook, no grupo Tribunal Perfumado. Vou deixar o link na descrição do vídeo. E cabe trazer a baila também que não tem como falar da perfumaria de nicho e não falar da Profume Co. A Profume Co, ela é referência na perfumaria de nicho no Brasil. Trabalha com todas as marcas, inclusive todas as fragrâncias desse top 15 para o casamento, você vai encontrar na Profume Co, com procedência, satisfação, a preços justos. Eu vou deixar o link na descrição do vídeo, inclusive número do WhatsApp para o contato. Você sabe, pensou em nicho? Nicho, só na Profumo. Profume Co, referência na perfumaria de nicho no Brasil. Sem mais delongas, vamos ao top 15 perfumes para casamento. Essa data tão especial, tão querida, memorável, precisa ter fragrâncias únicas, exclusivas, diferenciadas, que quando você retomar a usá-las, você lembre desse momento tão especial. Fragrâncias que despertarão o desejo, a satisfação, te levarão e te levará a excelentes memórias de carinho, amor, dedicação e sucesso. Começaremos pelo 15º, Nasomato Pardon. Pardon, uma fragrância extremamente romântica, amadeirada, oude, madeira, flores, leves toques de chocolate, tornará esse momento memorável. Perfume extremamente romântico, extremamente gentleman. Certamente, Pardon está no nível extremamente diferenciado, tornando seu momento único e inesquecível. Creed Aventus. Aventus é uma fragrância fresca, refrescante, com bergamota, abacaxi, musgo de carvalho, levíssimos toques esfumaçados, uma fragrância fresca da realeza que você também não passará desapercebida. Uma das melhores fragrâncias da casa Creed. 13º, o Mercador de Veneza, Açafrão Bizantino. Fragrância extremamente elegante, potente, glamourosa. Um couro embalado no âmbar, com levíssimos toques de flores. Uma casa extremamente luxuosa, com fragrâncias primorosas, com profundidade, que não deixará você passar desapercebido. 12º, Atelier des Ors, Crepúsculo des Amas. Fragrância extremamente refinada, extremamente elegante. Abre com cítricos, cardamomo, dando um leve toque apimentado. Depois entra salves clareia. Fragrâncias com esse ingrediente são extremamente luxuosas, extremamente requintadas, sóbrias.
Depois entra o Hyrax, dando um toque de madeira, Oud e Musk. Fabulosa fragrância, luxo e refinamento. 11º, Antônio Alessandria, Gato Pardo, whisky, amêndoas, avelã e chocolate. Um gourmand extremamente especial, ridiculamente bem feito. Há palavras que se façam justiça a isso. Deixará seu dia extremamente especial. Uma fragrância extremamente especial. 10º, Clive Christian, X, For Men. Fragrância extremamente elitizada, abscítricos, depois leves toques frutais, ruibarbo. Sinto bastante proeminente aqui o cardamomo, na verdade um dos jogadores principais, profundo, sofisticado, luxuoso, complexo, extremamente exclusivo, a palavra aqui é divino. 9º, MDCI, Cuir Garamante. Cuir Garamante, um couro quase isolado na perfumaria de nicho, profundíssimo, sofisticado, altamente complexo, transmitindo sempre vibes da realeza, uma fragrância única na minha opinião. Couro, rosa, sândalo, açafrão, ládano, que dá esse aspecto do âmbar. Suave, não é muito doce. Uma rosa profunda, extremamente elegante. Podre de chique. Maravilhoso. 8º, Casa Moratti, Mephisto Gentiluomo. Fragrância cítrica, fresca, mas extremamente elegante. Com presença marcante. Uma vibe barbershop. Um gentleman engarrafado. Destaque para nota de lavanda e violeta. Maravilhoso, você não pode dar errado. 7º, Creed Spice Oud. Maravilhosa fragrância amadeirada, extremamente apimentada. Uma das melhores fragrâncias da casa Creed, da coleção exclusiva. Borrifado e ser elevado à realeza. Uma fragrância refrescante, ao mesmo tempo picante. Perfume extremamente sexy, sedutor, marcante, levíssimo, dando uma aura sofisticada de requinte e glamour. Fragrância inspirada no romance de Marco Antônio e Cleópatra. Isso não é nota 10, é nota 11. 6º, Boadicea The Victorious Jubilee. Jubilee é uma fragrância jubilosa, memorável, comemorativa, flores, frutas, extremamente natural, com desempenho estelar, elegante, extremamente sofisticado, must have em qualquer coleção. Jubilee foi uma das melhores fragrâncias que eu conheci no ano 2019. Boadicea The Victorious vai da realeza selvagem até os tempos de hoje da Grã-Bretanha. Riquíssimo, esplêndido e extremamente compartilhável. 5º, Jubilation 25, Amouage, 25ª jubilação. Uma fragrância alegre, uma fragrância glamourosa, primorosa. Champanhe, laranja, oud, frutas, complexo, refinado. Uma das melhores fragrâncias da Casa Amouage. Obrigatório para momentos especiais. 4º, Zherjof, Alexandria 2. Senhores, lavanda, madeiras, refinado, complexo, de uma performance invejável. Alexandria 2 é obrigatório em qualquer evento de classe. 3º, Boadicea The Victorious Almas. Almas é uma das fragrâncias mais luxuosas da casa. Rica, real, canela, artemisia, abacaxi, frutas, flores, extremamente complexo. Um Neroli invejável. Leve estoques de oud e musgo na base. Detém esse grande jogador. Uma fragrância extremamente da realeza. A palavra aqui é luxo. Não há palavras que se façam justiça a isso. 2º, Roja Parfums, Quiet. Quiet é a melhor fragrância da linha Golf Collection. Quando se trata da Roja Parfums, ou de Roja Dove, sabemos que são os melhores ingredientes do planeta. Clássico, profundo, complexo, frutas, flores, ládano, oud, abscítrico, refrescante, apoiado pelas notas florais, logo no dry down entre o combo de frutas, extremamente naturais, bem complexa, da plenitude do dry down para a base, aromas, ingredientes mais encorpados com patchouli, musgo, couro, ládano, uma costura magnífica,
uma das melhores fragrâncias da casa Roja Parfums, Quiet, borrifar e ser defenestrado ao Oriente Médio. Vale cada centavo. Ridiculamente lindo, ridiculamente luxuoso, ridiculamente bem feito. Outro 11 de 10 da casa Roja Parfums. Primeiro Amber Oud Roja Parfums. Uma fragrância inesquecível, uma fragrância memorável, extremamente luxuosa, requintado, com leves toques clássicos, extremamente compartilhável. Figo, rosas, flores, assinatura ambergris de roja, um ambergris levemente salgado, complexo. Cada vez que você borrifar essa fragrância, cada vez que você provar essa fragrância, cada vez que você usar essa fragrância, dá uma vibe diferente, sentimento diferente. Ingredientes, só o melhor. Estamos falando do topo. Amber Oud pertence à classe real. Pertence a um nicho de fragrâncias para toda a vida. Esse foi meu top 15 perfumes de nicho para o casamento. A maioria das fragrâncias aqui são compartilháveis, mas pende mais para o masculino. Algumas sim, outras não. Todas essas fragrâncias são excelentes. Você não dará errado com nenhuma. Espero que o seu momento seja mágico, seja especial e que perdure para sempre. Esses são os votos do Bardo. Esses são os votos do canal O Apotecário. Um abraço perfumado do Bardo e até a próxima.